Foi encontrado o corpo de Marina Silva Bittencourt, de 29 anos. Ela estava desaparecida desde o fim do mês passado. Eu vou chamar a Vivian Dias para repercutir. Vivian, quando a gente fala de pessoa desaparecida, a gente fica aqui pensando, né? Tomara que seja encontrada com vida, né? Mas não é o caso aí, né? A Vivian que vai conversar aqui comigo, equipe? A Vivian que vai falar comigo sobre o caso? Vivian Dias, por favor, boa tarde para você. Oi, Nico, boa tarde para você, boa tarde a todos que estão acompanhando o Balanço Geral. Com certeza, quando a gente fala de pessoas desaparecidas, a expectativa é sempre, né, da família encontrar essa pessoa com vida, mas infelizmente não foi desta vez, viu? A Marina, o corpo de Marina foi encontrado em uma cachoeira próxima à usina hidroelétrica. Ela foi vista no último dia 30 por câmeras de segurança, caminhando pela rua com algumas sacolas na mão. Segundo o boletim de ocorrência, ela estaria a caminho do trabalho. Quem encontrou o corpo foram os próprios familiares e o corpo já estava boiando em estado avançado de decomposição. O corpo de bombeiros foi acionado para fazer a remoção deste corpo e, de acordo com a polícia, não foi encontrado nenhum sinal de violência. A polícia, né, a perícia, a princípio descartou a hipótese de crime cometidos por terceiros. Porém, a causa da morte ainda está sendo investigada pela polícia, viu, Nico? Pois é, a gente vai acompanhar de perto, né, Vivi? É estranho, o Jário deixou as imagens pra gente ali. Uma pessoa que aparentemente, 7h15 da manhã, é 7h15 mesmo? Tá bem escuro, né? 7h15 da manhã, tá marcando lá na... Tá bem escuro, né? É, aí é, a pessoa sai com, a gente vê ali sacolas, né? Parece que tá tocando a vida normal, como se estivesse indo ao trabalho normalmente. E é encontrado na cachoeira, já sem vida, né? Olha lá, com sacolas nas mãos, olha lá. Andando normal. E olha lá, olha só. Mas ela já tava com aquele tanto de sacola ali naquela primeira imagem, Jarão? Será que seria sacola de lixo, alguma coisa assim? Não sabe, né? Não sabe, né? É, a perícia, a princípio, disse que não há sinais de violência. Já, né, tem essas imagens de circuito. Ah, pode ser que alguém tenha encontrado a outra imagem mais adiante, né, num outro ponto, que possa facilitar aí o trabalho da polícia e da perícia, né? Nossos sentimentos aos familiares aí, né? Muita tristeza, né? A gente torce para que a pessoa seja encontrada com vida, né? Para a gente falar que foi só um surto, um lapso de memória, mas infelizmente o resultado aí é péssimo, né? É morte.